Muito boa tarde para todo mundo que está acompanhando a FIFA TV desde o Brasil. Jogos que vão encerrar as oitavas de final da Copa do Mundo de Futsal. Teremos Portugal e Sérvia. Estamos com imagens ao vivo da arena na cidade de Kaunas, na Lituânia, para a partida entre Portugal e Sérvia. Portugal que avançou em primeiro lugar do grupo C, com duas vitórias e um empate, enquanto a seleção da Sérvia avançou como terceira colocada do grupo F, com duas derrotas e uma vitória. O 7-0, saldo de gols na vitória sobre os Estados Unidos, fez a Sérvia conseguir uma das quatro vagas dentre os terceiros colocados. Ótimo jogo na cidade de Kaunas, entre duas seleções europeias. Aliás, Portugal, atual campeão da Europa em 2018, vencendo a Espanha na final. Portugal na teoria favorita, mas a seleção da Sérvia também é forte, tem jogos duros na primeira fase contra a Argentina e contra o Irã. Então devemos ter mais um bom jogo e mais um jogo equilibrado, né? Nessas oitavas de final, você que acompanhou comigo agora a vitória do Irã sobre o Uzbequistão por 9-8. Viu um grande jogo de futsal e um jogo bastante equilibrado. A gente tem aí o início do protocolo da cerimônia de abertura do jogo, com a entrada da bandeira da FIFA, teremos a entrada da arbitragem como de praxe e depois das duas seleções, portugueses e sérvios. Lembrando que ao mesmo tempo acontece também agora a partida entre Espanha e República Tcheca, fechando esses dois jogos, fechando as oitavas de final. Os vencedores dessas duas partidas se enfrentam nas quartas de final, portanto a gente pode ter uma reedição da final da última Euro entre Portugal e Espanha, se as duas equipes confirmarem o favoritismo e vencerem. Então aí, os árbitros entrando em quadra. O árbitro principal da partida é o uruguaio Daniel Rodrigues. O segundo árbitro é o Dario Santa Maria, da Argentina. A terceira árbitra é a Valéria Palma, do Chile. E no cronômetro, o Henry Gutierrez, da Bolívia. Uma arbitragem sul-americana que habla espanhol para comandar este duelo. E aí, primeiro entra a seleção de Portugal, comandada pelo capitão, pelo craque Ricardinho, camisa número 10. Ele que já ganhou o título de melhor jogador do mundo por 6 vezes. Experientíssimo e cracaço Ricardinho. Depois aí, um por um, os jogadores entrando em quadra por ordem numérica. Você vê aí o Zique entrando em quadra. O Bruno Coelho com a camisa número 7. E aí todos os jogadores da seleção portuguesa, comandada pelo técnico Jorge Brás. Essa é a sexta vez que Portugal participa da Copa do Mundo de Futsal da FIFA. A melhor participação aconteceu no ano de 2000, quando Portugal foi terceiro colocado. Na última participação, em 2016, na Colômbia, Portugal acabou ficando na quarta colocação, perdeu a decisão do terceiro lugar do Irã nos pênaltis. Tá aí a torcida portuguesa nas arquibancadas em Kaunas, dando seu apoio, fazendo a sua festa. E do outro lado tá aí a seleção da Sérvia, puxada pelo capitão, camisa número 8, o Marko Prcic, que hoje começa no banco de reservas. Tá ele, mas tem participação efetiva, entra bastante na partida, o Prcic. E aí agora os jogadores, um por um, o goleiro Aksentjevic, camisa número 1. E aí em ordem numérica, como a gente está acostumado, todos os jogadores sendo apresentados pelo locutor do ginásio,
Tá aí o número 7, o grandalhão, o Dragan Tomić. A seleção da Sérvia, que é comandada pelo técnico Dejan Magic. Essa é apenas a segunda vez que a Sérvia participa da Copa do Mundo da FIFA. A primeira vez aconteceu em 2012, primeira e única até agora, né? E a Sérvia naquele momento, naquela edição, perdeu nas oitavas de final. Já repetiu dessa vez a campanha de 2012, também chegando às oitavas de final. Então aí, todos os jogadores sérvios em quadra, também todos os jogadores portugueses. A Sérvia jogando toda de branca, com detalhes azuis. Portugal com seu tradicional uniforme vermelho, com alguns detalhes em verde. Antes dos times titulares, antes da confirmação, a gente vai ouvir aí os hinos nacionais, começando por Portugal. Aí, as armas, o hino de Portugal e agora o hino nacional da Sérvia. Aí também o hino nacional da Sérvia, torcedores sérvios também nas arquibancadas. E aí a confirmação dos times titulares. Portugal vem com o goleiro Bebe, número 1. Fábio Cicílio tem a 5. Bruno Coelho, camisa 7. João Matos, 9. E o capitão Ricardinho com a camisa número 10. No banco de reservas, você vê aí um por um as opções do técnico Jorge Brás, incluindo aí o Zique, camisa 6. O Eric com a 8. Todos os jogadores de Portugal sendo apresentados. E do outro lado, a seleção da Sérvia com o goleiro Aksentjevic, número 1, Aleksic, número 2, Tomić, 7, Lazarević, 9 e o Rajčević com a número 14. Esses são os 5 titulares do técnico Dejan Magis. Tem aí no banco de reservas nomes como Popovic, número 5, o Hamit, 6, e o capitão, o Marko Prcic, com a camisa número 8. Você vê aí os times tirando aí os dois capitães aí com arbitragem, tirando o famoso cara e coroa para ver para que lado ataca, quem começa com a bola.
vão ser decididos os últimos times que avançam para as quartas de final. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre a campanha das duas equipes, sobre os jogos já realizados nas oitavas de final, sobre as próximas partidas, que você acompanha tudo aqui no canal do YouTube da FIFA TV. Esse ano, nessa edição da Lituânia, com uma novidade, narração em português, um conteúdo especial para os fãs brasileiros, amantes de futsal, amantes do esporte em geral, poderem ter essa proximidade maior com a Copa do Mundo de Futsal. Tá aí o locutor do estádio, né, pedindo para fazer barulho os torcedores da Sérvia e de Portugal. Você viu ali pelo som, você ouviu, na verdade, que a torcida portuguesa parece estar em maior número aí, fazendo festa na Lituânia para Portugal, Portugal. Tá aí o Bruno Coelho no centro da quadra, dando os últimos toques de aquecimento. É um jogo do atual campeão europeu contra um time que, lembrando que a Europa teve 6 vagas no torneio qualificatório nessa competição, né? E a Sérvia conseguiu uma dessas 6 vagas. O 7º time europeu é o time da casa, a Lituânia. Tá aí, contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1, apita o árbitro, bola rolando na cidade de Kaunas. Portugal e Portugal e Sérvia na Lituânia são as oitavas de final da Copa do Mundo de Futsal 2021. Agora tá dando bola aí, começa lá atrás com o goleiro Bebe. Deixa aqui com o Ricardinho na direita, só que curto no João Matos. Falei das 6 vagas europeias, né? Portugal e Sérvia, claro, conseguiram essas vagas, além de Cazaquistão, Rússia, Espanha e República Tcheca, são 6 países da Europa, além da Lituânia, que se classificou por ser o país sede disputando essa competição. Aí a Sérvia tentando trocar passes, tentativa do lançamento longo para a quadra de ataque, veio o corte, tá aí o Fábio Cecílio, lateral para a seleção da Sérvia. Que é o atual campeão europeu em 2018 lá na Eslovênia, ganhou a final na prorrogação da Espanha por 3-2. Olha Portugal, Ricardinho, a batida, a bola sai à direita do gol. Perna esquerda pro craque, teve a chance, errou o alvo, Ricardinho. Quase o primeiro gol de Portugal num erro de saída lá de trás, saída defensiva da seleção sérvia. Vem Portugal de novo, a batida. Agora foi o Fábio Cecílio que chutou, ele reclama de um desvio, de escanteio, a arbitragem diz que foi direto. Quebrou a hegemonia, né, da Espanha no futsal europeu e conquistou o primeiro título da Europa, o primeiro título da sua história do Campeonato Europeu de Futsal. Comandado por esse aí, né, pelo camisa 10, craque Ricardinho, levou o time ao título continental 6 vezes. Eleito o melhor jogador do mundo, Ricardinho. É um cracaço de bola. Ele ganhou o título pela última vez em 2018. Foi 2010, 14, 15, 16, 17, 2018 o último. Ele que hoje está jogando no Asnières Villeneuve da França. Já rodou vários outros times, né? Miramar, Benfica, Nagoya Oceans do Japão, CSKA Moscou da Rússia, Benfica, Inter Movistar da Espanha e desde 2020 está no futsal francês no Asnières Villeneuve. Já está com 36 anos de idade, né? Muito possivelmente essa é a última Copa do Mundo dele. Até dá para jogar com 40 próximos. Na verdade, daqui a 3 anos, né? Porque esse ano foi adiado por causa do Covid, então vai ter 39. Pode jogar, por que não? Two.
na Copa do Mundo será disputada em 2024. Aí a torcida portuguesa fazendo festa, enquanto isso a Sérvia consegue um lançamento bom aqui para o ataque do Tomic. Deixou mais atrás ali o Aleksić. Tentativa da batida, espalma, bebe! Emendou bem com a perna esquerda o Tomic, ó, fez bem o papel de pivô, ele girou, bateu firme, bem colocado, bebe, faz a defesa, escanteio para o time da Sérvia. Mais um escanteio aí, depois do desvio, na tentativa do chute do Tomic novamente. Boa recuperação, Ricardinho. Vira lá na esquerda. Errou o toque de primeira. A chance da Sérvia é com Rajčević. Começa tudo no goleiro Aksentjevic. Corta bem ali atrás o Fábio Cecílio. Ricardinho pede do lado, recebe. Levanta a cabeça, camisa 10. Olha o toque de primeira. Bola recomeça no goleiro Bebe. Ricardinho de novo, recebe a marcação na quadra de defesa de Portugal. Gira do outro lado, a bola chega aqui no João Matos. Por baixo, rasga bem ali o Lazarević, a lateral para Portugal. Vai atualizando todos os resultados, lembrando que Espanha e República Tcheca jogam nesse momento. Saindo o gol lá, eu informo para você aqui, tudo ao vivo. Vai trabalhando a bola lá atrás, seleção sérvia. Rakitić, que entrou em quadra agora há pouco, tem o desvio ali no meio do caminho e a lateral para a Sérvia. Foi do Eric, que entrou há pouco também com a camisa 8 aí na seleção portuguesa. Bebe com tranquilidade, faz a defesa. Já sai rápido. Sérvia sobe a marcação, dificulta essa saída de bola de Portugal. Boa tabela do Ricardinho. Recebeu na frente. Era o João Mato, era o Eric, perdão. Veio bem na recuperação, roubando a bola. O Radovanovic. Seleção Sérvia com um Kocic. Vai passando aí da marca dos 4 minutos do primeiro tempo. Segue 0-0 Portugal e Sérvia. São as oitavas de final da Copa do Mundo de Futsal. Lituânia 2021. Espanha e República Tcheca também ficaram no 0-0, estão empatando ainda no 0-0 nesse início de jogo. Você já acompanhou hoje aqui ao vivo na FIFA TV a vitória do Irã por 9-8 sobre o Uzbequistão. O Irã que avançou para as quartas de final e vai enfrentar o Cazaquistão, que passou pela Tailândia fazendo 7-0. E lembrando que domingão, depois de amanhã, tem Brasil, hein? Brasil e Marrocos nas quartas de final. Confronto definido já nesse domingo. E aí o primeiro cartão amarelo do jogo, por essa falta dura aí da seleção sérvia, do Marko Radovanovic. Se a Sérvia avançar, ele estava pendurado, ele perde a próxima partida. Você viu? Foi aí, ó. Quando colocou do lado o Eric, ele entrou ali com a sola do pé direto, cartão amarelo pra ele. Vamos,
Brasil e Marrocos, que jogam a partir das 10 da manhã, horário de Brasília, no domingo. É ao vivo na FIFA TV. Olha a batida, defendeu Aksentjevic na cobrança de falta. Então, repetindo, 10 da manhã, Brasil e Marrocos, domingo, no horário de Brasília. E depois tem Rússia e Argentina ao meio-dia e meio, também no horário de Brasília, tudo isso domingo. Brasil, que ganhou do Japão ontem por 4-2 e avançou. Marrocos ganhou por 3-2 da Venezuela no dia anterior. Nas outras oitavas de final, a Rússia fez 3-2 no Vietnã, a Argentina 6-1 no Paraguai. Então, esses todos os jogos das oitavas de final. E lá no outro jogo, se estava 0-0, estava, porque a Espanha já fez 2. 2 para a Espanha, 0 para a República Tcheca. Com 5 minutos de jogo, um gol do Raul Campos, outro do Raul Gomes, 2-0. Timaço da Espanha também. Se Portugal e Espanha confirmarem o favoritismo, teremos uma bela quarta de final aí entre Portugal e Espanha, a reedição do Campeonato Europeu, da final do Campeonato Europeu de 2018. Bola vai saindo em linha de fundo, tranquilidade para o goleiro Aksentjevic. Sérvia vai conseguindo controlar bem Portugal nesses 6 minutos iniciais. Sérvia aperta mais uma vez a marcação. Passa no meio ali buscando o Eric. Mais uma vez se dá bem a marcação sérvia. Bom lançamento, ótimo domínio, a batida cruzada para fora. Teve a chance a seleção portuguesa num belo lançamento, numa bela chegada ali pela direita do Pani. Saiu na cara do goleiro Aksentjevic, bateu à esquerda do gol, ótima chance do Pani. Agora acerta, a batida, bebê. A bola sobrou ali pro Aleksić, não conseguiu pegar tão forte na bola assim, e o goleiro Bebe fez a defesa. Trabalhando a Sérvia na quadra de defesa, recomeça com o goleiro Aksentjevic. Do jeito que dá ali a defesa portuguesa, bola volta tudo lá atrás com o goleirão Sérgio Petrov. Deixa do lado com o Lazarevic. O Eric apertou na marcação, a bola saiu em lateral, lateral para a seleção portuguesa. E tá aí com a camisa 6, pronto para entrar o Zique. O Afonso para fazer cobrança do lateral, vira lá do outro lado no Pani. Não consegue concluir mais uma vez Portugal, tranquilidade de novo para Aksentjevic. Passar um pouco daqui a pouquinho da campanha das duas equipes na primeira fase. Reclamação ali
da arbitragem com alguns jogadores de Portugal. Ele falou assim, não posso falar? E aí o árbitro respondendo, claro, em espanhol, uruguaio, tomando uma bronca de jogador português. Seleção portuguesa ficou em primeiro lugar do grupo C. Ganhou na estreia da Tailândia por 4-1, depois goleou as Ilhas Salomão por 7-0 e no último jogo empate por 3-3 com o Marrocos. Empate que deixou Portugal em primeiro do grupo. Já a Sérvia classificou apenas no último dia com uma vitória em terceiro lugar do grupo F. A Sérvia perdeu para o Irã por 3-2, mas um jogo duro. Depois perdeu para a Argentina por 4-2, num jogo também duro. E aí fez 7-0 nos Estados Unidos no último jogo e entrou como um dos melhores terceiros colocados pelo saldo de gols. A Sérvia acabou superando aí equipes como a Costa Rica e a Guatemala, que também só tiveram uma vitória, mas saldo de gol pior. E aí foram eliminadas tanto Costa Rica quanto Guatemala como terceiro colocado, além da Sérvia, contra a Tailândia, o Vietnã e o Japão. O Afonso começando para Portugal. Pani. A Sérvia sempre avança essa marcação. Você vê, força o erro do adversário. O Afonso errou. Deu lateral de graça para o Sérgio. Lateral cobrado. Começa de novo no Aksentjevic. Ou recuperação de bola portuguesa. Tem a chance ali pela esquerda, mas a bola saiu. Pede desculpa ali o Pani, lateral para a seleção sérvia. Mas o domínio ali, a bola correu demais, correu depois da linha. Vai saindo a Sérvia com Aleksić. Os portugueses gritando para não cometerem a falta. Sem falta. Se move o Ramit. Se movimenta ali no meio. Aleksić briga. Acaba perdendo. Vai sobrar a bola aqui. Ruzic. A batida do Pani. Defendeu Aksentjevic no segundo chute. Fraquinho. Com tranquilidade no segundo chute. Aksentjevic. Teve a chance Portugal. Boa defesa do goleiro Sérgio. Na repetição, como teve a chance o Pani na cara do goleiro e acabou desperdiçando. Depois o André Coelho pegou fraco no rebote. E aí a falta do André Coelho para cima do Tomić. É a terceira falta de Portugal no jogo contra uma da Sérvia. Lembrando que o limite de faltas em cada tempo é de 5 por cada equipe, né? A partir da sexta falta, o adversário tem um tiro livre direto, sem barreira. Ei! Vem para a cobrança da falta o Rajčević. Entra aqui pela esquerda o Kocić. Afonso fechou na marcação. O Zic também, a chance do contra-ataque. O Zic tentou abrir ele na esquerda, a bola correu demais. E a lateral para a seleção da Sérvia. Quem estava pedindo ali era o Miguel Ângelo, mas o passe foi ruim. Bebe começando lá atrás o goleirão português, Miguel Ângelo. Afonso tenta o lançamento aqui na direita. Bom o domínio, a batida de perna esquerda. Tem desvio, a bola sai à esquerda do gol. Ótimo domínio do André Coelho, a batida de perna esquerda. Quem estava ali fechando na marcação era o Kocić. E é escanteio para Portugal. Mais um chute agora do Miguel Ângelo, mais um desvio e mais um escanteio português. A bola disputada de primeira, Aksentjevic.
Ótimo chute de novo do André Coelho. Com os pés foi lá embaixo. Aksentjevic evitou o primeiro gol de Portugal. Mais um escanteio. Batido por Afonso ali. Bola por elevação. Aí mandou de primeira. Defendeu Aksentjevic. Vai garantindo 0-0 no placar o goleiro sérvio. Dessa vez a finalização foi do Miguel Ângelo. Insiste Portugal. Aí acabou errando ali o passe. O André Coelho é posse de bola ou teve desvio? Teve desvio, escanteio de novo. Achei que errou o passe, teve desvio. Afonso, a batida de novo, tem desvio. Outro escanteio, vários escanteios em sequência. Pressão da seleção portuguesa. A gente passa aí da marca de 10 minutos do primeiro tempo. Segue 0-0 no placar de Kaunas, Portugal e Sérvia. São as oitavas de final da Copa do Mundo de Futsal. Lançamento do Aksentjevic, o domínio do Tomić, Pepe faz a defesa. Uma bola da seleção portuguesa, faz a parede ali o Zic. Não tem espaço para girar, deixa mais atrás com o Miguel Ângelo. Zic de novo, bateu de perna direita, pressionado pela marcação do Rakić. A bola foi para fora, à esquerda do gol. Confere na repetição a tentativa da jogada do Zic, mas errou o alvo. Seleção portuguesa tem quase todos os jogadores jogando no futsal português, né? Que tem uma liga com times fortes, com times respeitados no cenário internacional, cenário europeu. Vários jogadores no Sporting, no Benfica, no Braga, no Leões de Porto Salvo, que é o caso do goleiro Bebe. A maioria, na verdade, é realmente Sporting e Benfica, né? Os dois grandes times de Lisboa. Mas tem alguns jogadores jogando fora. É o caso do Bruno Coelho, entre os titulares, que joga no Napoli da Itália. A gente já falou do Ricardinho, que joga no Asnières Villeneuve da França, pertinho de Paris ali. Entre os reservas tem o André Coelho, que está em quadra, que acertou dois bons chutes, joga no Barcelona. São esses, o resto todos jogam como João Matos, camisa 9, em Portugal, ele joga no Sport. Já os jogadores da seleção sérvia estão um pouco mais espalhados, né? Entre os titulares, o Aksentjevic, o goleiro, joga no Stuttgart Futsal da Alemanha. O Aleksić, o número 2. Joga no Kecskemét da Hungria. O número 7, o Tomić, joga no Allegoik da Bélgica. O Lazarevic, número 9, joga no Tiumen da Rússia. E o 14, o Rajčević, joga na Sérvia, no Fon. Esses os titulares, mas entre os reservas tem jogador que joga na Itália, na Polônia, na Croácia, no Kuwait. É no Kuwait. É o caso do capitão, né? Do Prisic, o Marco Prisic, jogando Al-Arabi do Kuwait. E a maioria também times sérvios, como o Fon e o Lesnica Grado. A batida, bebê! Bom o chute do Radovanovic. Recebeu um direito e emendou um chute de primeira, só ajeitou o corpo. Tá esperto o goleirão português, defesa importante. A Sérvia conseguiu sair um pouco lá de trás e nessa finalização fez o Bebe trabalhar.
seleção sérvia, ajeitando para a cobrança de falta ali perto da área, na ponta pela direita, é boa chance. O Bebe acerta a barreira ali com dois homens, o João Matos e o Eric. Tentar ali na bola é o Tomic para fazer a cobrança, tem mais atrás a batida, Bebe! Boa defesa, era o Raichevich que estava ali depois da ajeitada do Tomic. O goleiro português mais uma vez foi bem. E agora de novo no alto. Deu soco e já armou o contragolpe português. A batida do João Matos e a defesa do Aksentievich. Jogo bastante equilibrado. A gente tem nesse momento 50% de posse de bola para cada lado. São 5 finalizações de Portugal contra 4 finalizações da Sérvia nesse momento. Vai chegando aí a marca de 13 minutos do primeiro tempo na cidade de Kaunas. Faltam 7 minutos para o intervalo. 7 minutos, claro, no cronômetro. Isso leva um pouco mais com as paralisações. O cronômetro para cada saída de bola, falta, interrupção, enfim. E tá aí o Ricardinho, a chance no contra-ataque. Boa bola do lado, a batida, Ricardinho! Gol de Portugal! Só podia ser dele, né? Ricardinho, camisa 10, o cracaço português. Puxou o contra-ataque em velocidade, serviu na direita pro André Coelho. O André Coelho devolveu na medida e o Ricardinho de costas, de letra, meteu no fundo do gol. Belo gol da seleção portuguesa. Portugal abre o placar na cidade de Kaunas. Portugal 1, Sérvia 0. Passando aí da marca dos 13 minutos do primeiro tempo. Finalmente sai um golzinho na partida das oitavas de final. Portugal abre o placar para iniciar a confirmação do seu favoritismo, para dar o primeiro passo rumo às quartas de final, mas tem muita bola rolando pela frente. Boa roubada de bola. Ricardinho serviu, um toquinho na trave. O Bruno Coelho teve a chance, ele roubou a bola. Tocou do lado pro Ricardinho. Ricardinho não foi fominha, devolveu no capricho. Ele tirou do goleiro, um toquinho por cima. A bola pegou no travessão. Quase, quase o Bruno Coelho faz o segundo gol de Portugal. Da Sérgio tenta dar resposta aqui pela esquerda com Rakitic, que ganhou o escanteio. Na verdade, quase, né? Tentou levar para o escanteio ali. O Kotić foi um lateral pertinho do escanteio. Lazarević ginga para cima da marcação do Ricardinho. Abriu no Rakitic na direita. Bola volta aqui do lado esquerdo. Vai trabalhando a batida. A bola sai à esquerda do gol. Tentativa de finalização ali com a marcação do Ricardinho. Quem chutou essa bola foi o número 4 da Sérvia, que entrou agora há pouco, Milosavljević. Milosavljević, número 4, joga no FOM também da Sérvia. Tabelando, quase que a bola se passa pro Ricardinho ali, é certamente mais um lance de perigo. Oi,
vai atualizando aqui os resultados. Lá na outra partida, em Vilnius, a Espanha fez o terceiro já com Raia, 3-0. Vem Portugal aqui, o toque do lado, a batida! André Coelho pro gol de Portugal! Mais uma vez, uma bonita e rápida troca de passes, numa saída em velocidade da quadra de defesa para o ataque. O André Coelho fez a tabela com o número 8 ali, com o Eric. O Eric devolveu na medida, na área, André Coelho. Portugal faz 2-0 na Sérvia. Vibração portuguesa nas arquibancadas em Kaunas. Vibração do André Coelho na quadra. E reclamação ali do goleiro Aksentjevic. Por causa disso, o técnico Dejan Magis pediu o tempo técnico para fazer as suas observações. Tá aí, se ouviu um pouco de cada treinador. Primeiro o Dejan Magis, e eu vou ficar devendo a tradução do sérvio, porque em sérvio eu só sei falar o hvala, que é o obrigado. Depois você ouviu um pouco do Jorge Braz, aí é mais fácil, né? Em português você pode entender ali algumas das orientações do treinador da seleção portuguesa. Jogo reiniciado, faltando 5 minutos para o final do primeiro tempo. Portugal abre 2-0. Vantagem importante, mas, claro, não dá para bobear. Os outros confrontos das oitavas de final já mostraram isso. O que o Uzbequistão fez agora no Irã, estava perdendo um momento por 8-4, 4 gols de diferença. E aí foi buscar nos minutos finais, terminou perdendo por 9-8, mas teve a chance ali de, quem sabe, empatar, né, nos segundos finais e levar o jogo para a prorrogação. Portanto, Portugal também tem que ficar ligado. O time que chegou aí nas oitavas é porque tem alguma qualidade. Dando a bola na quadra de defesa, a seleção portuguesa. Tentativa do lançamento. Ricardinho dominou aqui na direita. Tentou o passe no meio. Foi interceptado. Boa recuperação do Rajčević. Sai da área com a cabeça. O goleiro Bebe faz o corte importante. Ricardinho tentou o drible ali. A bola acabou saindo e o Ricardinho vai descansar um pouquinho ali. Tentou o drible no meio das pernas do Petrov. O Petrov fechou na hora certa ali e jogou para a lateral. Aí a lateral já cobrada pelo Pani. Afonso. Recebeu aqui o Thomas Paco. Volta no Pani lá na esquerda. E aí o Pani erra por muito passe na tentativa de devolver a bola para o Thomas Park. Bola na esquerda para o Alexis. Tentou levar a marcação. O Eric se recupera bem e põe para o Pani. Afonso. Volta no Eric. E aí não domina ali o Thomas Park. Deixou a bola escapar. Pede desculpas. É lateral para a Sérvia.
Tá aí o Afonso na marcação, esse camisa 4 aí com seus cabelos descoloridos, cabelos loiros. Afonso que joga no Benfica, 23 anos de idade, é um dos jovens aí, valores do futsal português. Jogadores como o Ricardinho vão aí para sua caminhada final, né, para os seus jogos finais da carreira na seleção portuguesa. Não sei se vai ser mundial, não é isso que eu estou falando, mas assim, tem poucos anos pela frente o Ricardinho, enquanto jogadores como o Afonso tem ainda uma carreira inteira aí para desenvolver o futsal português. Tração do Aleksić, ele recua no goleiro Aksentjevic. E a Sérvia vai recomeçando, vai girando a bola, vai tentando o primeiro gol para colocar fogo no jogo. Toque de primeira do Petrov. Pediu e recebeu de novo na esquerda, mas não dominou bem a bola o Petrov. A bola saiu em lateral para a seleção de Portugal. Afonso, a tentativa da batida de primeira, o Petrov estava na marcação, fez o corte, a bola saiu ali a favor de Portugal. Escanteio ou lateral? É lateral, segundo o árbitro. O Afonso ia colocar em escanteio, mas a bola saiu pelo lado, é um mini escanteio, faz a mesma coisa, né? O futsal bate tudo com o pé mesmo, então dá praticamente no mesmo. Boa jogada, a bola na frente do Pani, tá lá a falta, né? Tá lá a falta claríssima, o Aleksić, ali. Fica meio indignado, fala que não fez nada, mas é muita cara de pau, né? Ninoslav Aleksić, outro que se a Sérvia passar, tá fora, tava pendurado, tá fora da próxima partida. Derrubou o Pani ali na hora que ele ia fazer, fez o giro pra finalização, né? Um bom passe ali no meio do Fábio Cecílio pro Pani, ele dominou, girou. É, mas a falta acho que não foi do Aleksić, é isso? Ou foi? Porque tinha dois jogadores na marcação ali também, né? Fato é que a falta está marcada e mais um tempo técnico pedido. Dessa vez o tempo pedido pelo Jorge Brás, técnico português. Vamos ver se dá pra ouvir ele. Pra ouvi-lo. Este pai vai achar, não sei se faço. Ok? Vai ser bola fica. Para aqui encontramos este? Encontramos este. Este vai aberto. Olha, este que divida e este vai aberto. Ok? Então vais com a bola. E o André entrar aqui. Ok, então eu vou dividir. Vais tu dividir? Olha, vê. Bruno na decisão. Vê se é goloso ou está logo aqui. Mas é capaz de haver pouco espaço. Ele vai marcar a minha. Ele vai marcar a minha. Ok? Ou Brito ou André. Com calma. Esgota o tempo. Tá aí o Jorge Brás, treinador português, passando as suas orientações. Temos aí 1 minuto e 56 segundos ainda no cronômetro, faltando para terminar esse primeiro tempo. Portugal e Espanha vão confirmando o favoritismo e, pelo menos por enquanto, avançando para as quartas de final, mas tem essa falta perigosíssima aí Portugal perto da área. A Espanha fez 4-0, em 4 Espanha, 0 República Tcheca nesse momento. O Ricardinho está aberto na direita, quem está ali perto da bola é o Bruno Coelho, vai para a batida, Aksentjevic! Defendeu a cobrança, ele se lamentou, o Bruno Coelho, foi bem o goleiro Sérgio. O Ricardinho levantou a cabeça, tentou a bola direto pro gol. Queria pegar ali o Aksentjevic desprevenido por cobertura. A bola foi longa demais, saiu por cima do gol. Rakitić. E aí não conseguiu o domínio lá na direita. O jogador Sérgio ali, quem era o... Faltou ele virar ali pra eu ver o número da camisa, né? Mas é o número 4 ali. O Milosavljević. Faz o tempo.
Ótimo lançamento no ataque, defendeu, Bebe tem rebote, sai do gol o goleiro português, na tentativa do Lazarevich. Lançamento longo, toque de cabeça do camisa 9 desse pivô da seleção sérvia, foi bem o Bebe mais uma vez. A batida, Bebe de novo, pela segunda vez, insiste a Sérvia, se salva Portugal. Bebe mais uma vez, primeiro com as mãos, depois com o joelho na segunda bola. Entramos no minuto final do primeiro tempo na cidade de Kaunas, Portugal 2, Sérvia 0 nesse momento. Vamos ver o que, que o Jorge Braz de um lado, o que, que o Dejan Mages do outro devem passar para os seus jogadores no intervalo. Aí nos instantes finais desse primeiro tempo, Afonso já cobrou rapidamente, buscou o pane, ele tentou o drible na marcação, fechou bem o Lazarevich. Trocando passes da seleção portuguesa, a bola não chegou ali no meio do pane, a tentativa do passe era do Fábio Cecílio, você vê ele aí que depois acabou cometendo a falta, o Fábio Cecílio, né? Pegou por trás ali o Rajčević, a quarta falta de Portugal nesse primeiro tempo, 3 cometidas pela Sérvia. Não vai ter tiro livre para nenhum dos dois lados, afinal estamos aí nos 27 segundos finais desse primeiro tempo. Uma bola aí, a seleção da Sérvia com Rakitić. Postou ali o Lazarevich, na marcação o Afonso, a bola saiu em lateral. O Lazarevich pediu o lateral para a Sérvia e a arbitragem confirmou. O Afonso queria para a seleção portuguesa. Só que no meio, Rakitić deixa mais atrás. Kocic, tentei para cima da marcação do Afonso, acabou entregando de graça, está aí o goleiro Bebe. Jogada individual do Kocic, zerado o cronômetro, fim do primeiro tempo na cidade de Kaunas. Portugal vai vencendo por 2-0, a gente vai para o intervalo, vitória parcial que vai colocando Portugal nas quartas de final da Copa do Mundo de Futsal. Primeiro gol, um belo gol marcado pelo Ricardinho aos 14 minutos, no minuto seguinte o André Coelho fez o segundo gol. Quem vencer essa partida, lembrando que pega o ganhador de Espanha e República Tcheca. A Espanha, nesse momento, vai fazendo 4-0 nos tchecos. Vamos ver se a gente tem as estatísticas na tela aí, para entender melhor por que Portugal está vencendo por 2-0, qual foi o panorama dos números dessa primeira etapa na cidade de Kaunas. Você vê aí o Jorge Braz conversando com a comissão técnica. Olha aí, a Sérvia teve mais posse do que Portugal. 42% para Portugal, 58% para os sérvios, mas bola nos pés não significa bola na rede, né? Em número de chutes, Portugal finalizou 20 vezes contra 10 da Sérvia, o dobro. Desses 20 chutes de Portugal, 8 acertaram o alvo, 2 entraram. Dos 10 da Sérvia, 5 acertaram o alvo. A gente vai para um rápido intervalo agora. Eu volto com a narração daqui a 15 minutos para o segundo tempo. Nesse intervalo você vai ficar aí na tela com alguns dos melhores lances desse primeiro tempo. Até já! We'll be right back.
It's a responsibility to continue to provide the very best. Uai! Por essa moda em passar com o meu imposto de ninguém, este é. Ladies and gentlemen. And now, they call us Clay Cortez Jr. Smaguro, one of our best Lakers, still get a proga, leaving. My God!
Estamos de volta com imagens ao vivo da arena na cidade de Kaunas. Vamos para o segundo tempo de Portugal e Sérvia. Por enquanto, a seleção portuguesa vai vencendo por 2-0. Gols do Ricardinho e do André Coelho. Gols e melhores lances que você pode ver na tela aí durante o intervalo. Os jogadores sérvios já estão de volta à quadra e também a arbitragem. Falta a volta dos jogadores portugueses que estão aí retornando nesse momento. Está aí o técnico Jorge Brás. A Espanha vai ganhando também da Sérvia por 4-0 na cidade de Vilnius. Com esses resultados, Portugal e Espanha vão se enfrentar nas quartas final. Está aí definida, está aí se definindo o quarto confronto das quartas final. Quartas que já tem Brasil contra Marrocos, Argentina contra a Rússia, Cazaquistão contra Irã e, muito provavelmente, Portugal contra a Espanha. A gente viu ele nos números do final do primeiro tempo, teve menos tempo com a bola nos pés, né? A Sérvia teve uma leve vantagem de posse de bola, mas no número de finalizações Portugal superou em muito. Foram 20 finalizações de Portugal contra 10 da Sérvia. Portugal fez por merecer essa vantagem parcial aí. Posse de bola do primeiro tempo foi 58% da Sérvia contra 42% para Portugal. Tá aí quase tudo pronto para a bola rolar no segundo tempo da cidade de Kaunas. A saída agora é da seleção sérvia. Tomić está ali no meio campo, na meia quadra. E tá aí, apita o árbitro, bola rolando em Kaunas. 20 minutos no cronômetro para a Sérvia tentar uma reação, tentar surpreender o favorito Portugal e buscar uma virada. Se não, Portugal vai novamente para as quartas, tentando aí conseguir uma campanha melhor do que a de 2016, quando foi quarto lugar, ou quem sabe até melhor do que a de 2000, quando o time ficou em terceiro. E aí já um primeiro chute na trave, a pancada do Lazarevic. Em 2000 o time ficou em terceiro. A pancada do Lazarevic, chutaço de perna esquerda, a bola explodiu no poste. Você viu que o Tomić ainda tentou meter a cabeça ali, mas a bola foi forte demais. Você viu ali a lamentação do técnico de Jamal. Batida de fora da área, teve desvio que amorteceu o chute e o goleiro Bebe defendeu tranquilamente. Toca ali mais atrás com o João Matos. Ricardinho de novo. Na jogada individual, passou no meio de dois. Tentou a bola aqui na ponta esquerda com o Fábio Cecílio. Boa recuperação da defesa sérvia. Boa jogada do Ricardinho. Tá aí o Tomić. É lateral para Portugal.
tá aí o Lazarevich. Lamentou ali o erro da jogada. Lateral para a seleção portuguesa. Tá aí o Bruno Coelho na cobrança. Olha a tentativa pela esquerda. O cruzamento. Aksentjevic, bela defesa. Portugal insiste. Vem pela direita. Tá ali no meio o Fábio Cicílio. Vem o corte contra golpe do time sérvio. A batida. Gol da Sérvia. Um contra-ataque rápido. Uma jogada pela direita. A batida firme, a batida cruzada do Lazarevich, camisa número 9. Foi bem pela direita, um chute certeiro para vencer o goleiro Bebe. Tá aí pedindo cabeça, pedindo concentração. Comemoração estilosa do Lazarevich. É o primeiro gol da Sérvia no jogo. Portugal 2, Sérvia 1. Como eu falava, nada está decidido. Esses jogos das oitavas de final são emoção até o final em quase todas as partidas. Sempre jogos duros, a Sérvia está vivíssima nas oitavas de final. Chegando é a marca dos 3 minutos, nova chance, Petrov defendeu, Bebe, quase o empate, Sérgio. Portugal fica pressionado, tenta sair lá de trás, o toque de primeira do Ricardinho, de cabeça o Radovanovic, recua para o goleiro Aksentjevic. Sérgio está num bom momento na partida, gostou, óbvio, e cresceu com o gol marcado. Um toque de calcanhar para o Ricardinho, a tabela, a batida do Porani, defendeu o Aksentjevic. Tá aí os torcedores portugueses, você ouve aí Portugal Aue fazendo barulho, fazendo festa nas arquibancadas da Arena de Kaunas. Portugal ainda está na frente, mas o jogo está aberto. Falta de ataque marcada do Radovanovic, que puxou ali, segundo o Ricardinho. Vamos ver ali, ó. Radovanovic com o braço, acabou acertando o João Matos ali. Foi isso que a arbitragem marcou. Falta de ataque dos sérvios a favor de Portugal. Ricardinho levanta a cabeça, busca o companheiro melhor posicionado, toque de primeira, é o Thomas Paco. O Rakitić fechou na marcação, ele voltou no Ricardinho, Thomas Paco de novo para cima do Rakitić, deixa do lado com o Pani. A tentativa do Pani achar o Ricardinho na frente, Ricardinho pede um desvio ali, a arbitragem entendeu que não houve nada. Reposição já feita pelo goleiro Aksentjevic. A Sérvia vem à frente, mas não consegue concluir a jogada. Ricardinho vai ali sentar um pouco no banco de reservas, descansar um pouco. Tá aí o Thomas Paco. Pani, pra cima da marcação, faz a gingada, o cruzamento, tem falta, né? Na hora que ele armou a perna esquerda para o cruzamento, estava ali o Radovanovic na marcação. E a falta está marcada, é isso? Está aí o Radovanovic sentando no banco de reservas. É a segunda falta da Sérvia neste segundo tempo, contra nenhuma cometida por Portugal após o intervalo, né? As faltas são zeradas para poder chegar naquele limite de 5 lá e ter o tiro livre direto. Aí o Bruno Coelho ajeitando a bola, sem ângulo para bater direto, vai, deve vir jogada ensaiada ali, vamos ver para quem que ele vai fazer o passe. Ricardinho está mais atrás, é justamente para o Ricardinho, rola para o outro lado, bem forte no meio do caminho, mas consegue recuperar ali o André Coelho. Fábio Coelho agora. Bruno Coelho, perdão. E aí a defesa do Bebe. Ele
que arriscou o chute ali de perna esquerda, o Kocic. O Deve mais uma vez foi bem. Jogada ali do Tomic, recuperação portuguesa, tem a chance do contragolpe, mas aí o passe saiu ruim. A bola foi de graça para o goleiro Aksentjevic. Tomic girou. Girou bem, ele é grande, né? Colocou o corpo ali, conseguiu fazer um giro, bateu cruzado, mas não acertou o alvo. Tomic tem 1,94m de altura, é o jogador mais alto aí. Quadra de longe. E aí é falta, né? Mais uma falta a favor de Portugal. É o Tomic, justamente o grandalhão ali, reclama, toma o cartão amarelo. Segundo cartão amarelo do jogo, segundo. Terceiro do jogo, perdão, e terceiro para Sérgio. Aí o Pani. Vai direto? Não, rolou atrás. Sai tocando a bola o time português. Toma espaço, Pani de novo. Aí o Pani vai para cima da marcação. Tentou gingar, levou para a perna esquerda, linha de fundo, cruzamento para trás, a batida no meio do caminho, no chute do Eric, o Tomic foi quem salvou. Boa jogada do Pani pela esquerda, teve a chance o Eric ali na área, o Tomic tirou e vibrou bastante, porque é uma defesa que vale como um gol. Cobrança do lateral, Eric corta do jeito que dá ali o Aleksić, chuta a bola para a lateral. Portugal tenta esboçar uma pressão, vai em busca do terceiro gol. Aí o Pani na cobrança, meio corte no meio do caminho, tá? A Sérvia não conseguiu encaixar o contra-ataque, bola recuada pro goleiro Bebe. Tentativa ali pela esquerda, era o Tomic de novo. Ele usa bem o corpo, né? Impressionante. Você viu ele na marcação do Thomas Paco, ele tem dificuldade para fazer essa marcação sobre o Tomic. Lançamento com as mãos do goleiro Aksentjevic. Não conseguiu dar continuidade na jogada ali na frente. A bola de Portugal. Que vai chegando a marca de 7 minutos do segundo tempo em Kaunas. Placar de Portugal 2, Sérvia 1. Recomeçar a jogada ali, estava tentando começar ali de trás do André Coelho, mas o árbitro pegou uma falta lá na frente de ataque do Ziki. Ele estava ali disputando espaço com o Rajčević, acabou segurando ali, né, com a mão por trás ali, acabou segurando o marcador sérvio.
bater ali para a área, o lateral Rajčević. Teve corte, segue a Sérvia na quadra de ataque, segue o time sérvio buscando o gol de empate. Aí o Pani orientando a marcação. Não é escanteio, é o lateral ali o que pede arbitragem. Agora sim é escanteio na cobrança. Teve o corte ali na primeira trave. A batida de longe. Tem mais um desvio no chute do Rajčević. Tá ali o Petrov para cobrança. Colocou para trás Rajčević na batida. Bem o Pani na marcação ali para bloquear o chute. Tá aí o Lazarević se movimentando bastante, o pivô do time sérvio. Tenta agora o lançamento longo. Consegue o domínio ali na frente. A marcação é firme para cima dele, mas está marcada a falta para cima do Radovanović. Falta do André Coelho. Ele não gostou, mas a arbitragem entendeu falta aí nesse lance. Tá aí o Daniel Rodrigues, árbitro uruguaio. Três faltas cometidas pela Sérvia, duas por Portugal nesse segundo tempo até agora. Tá aí o Bebe, o goleiro português, orientando a barreira. Jogador experiente, goleiro Bebe, 38 anos de idade. Segurança aí debaixo das traves portuguesas. Cobrança de falta é perigosa, né? Tá autorizado. Vamos ver quem vai partir. Se vai direto ou se tem jogada ensaiada. Já tem ali um jogador sérvio caído. A arbitragem vai conversar com o Pani ali. Pani se atracando ali com o Rajčević. O jogador sérvio caiu. A arbitragem vai mandar ali bater a falta novamente ali, apesar de ter autorizado. Só chamou a atenção dos jogadores, não marcou nada. Tá aí o Petrov com a camisa 10. Do lado dele o Lazarević com a camisa 9. Preocupação portuguesa, ótima oportunidade para a Sérvia empatar o jogo em Kaunas. Autorizado, vem para a bola, partiu! Gol da Sérvia! Lazarević, camisa número 9. Jovan Lazarević, o atacante sérvio. Batida certeira da falta, né? No cantinho, o Bebe armou a barreira ali. Um homem e outro mais perto dele, a bola passou no único espaço onde poderia passar. Preciso chute de Lazarević, tá empatado o jogo em Kaunas. Portugal 2, Sérvia também 2. Portugal abriu 2-0, a Sérvia foi buscar. Mais um grande jogo de futsal aqui na Copa do Mundo da Lituânia. Lembrando que você acompanha tudo ao vivo, todas as emoções no canal do YouTube da FIFA TV. Até o dia 3 de outubro, sem ser esse domingo, agora o próximo domingo, data da grande final. Aqui mesmo na cidade de Kaunas. Todos os jogos ao vivo, esse ano a novidade nessa edição com narração em português, conteúdo especial para os fãs brasileiros do futsal, do esporte em geral. É a Copa do Mundo de Futsal, transmitida pela FIFA TV.
contra-ataque. Lazarevic ganhando a marcação. Bebe na segunda bola. Era o Radovanovic de novo. Bebe fez uma ótima defesa. A chance de Portugal no contra-ataque. Existe, tenta o giro. Bem marcado. Caiu, pediu a falta. A arbitragem não apitou. O contra-golpe Sérgio foi bem parado ali pelo Pani. Jogo aberto nesse momento. Chegamos aí a 9 minutos do segundo tempo. Jogo abertíssimo. Lá e cá. Vai girando a bola. Olha o Pani. Bem marcado ali. Corte por baixo. Tá aí o Dejan Magis. Técnico. Saiu da área, mas saiu com o joelho. Né? Foi bem o Bebe, aí você confere. Na outra, defendeu com as nádegas o goleiro português. O Dejan Magis, ele estava conversando com a terceira árbitra, né? A chilena Valéria Palma, reclamando de alguma coisa, talvez daquela saída do goleiro Bebe, mas nenhuma infração aconteceu. Enquanto você vê aí agora esse bom chute do Zique e Portugal ganha o escanteio. Tá aí recuperado, tava sentindo aí o goleiro Aksentievich nessa jogada aí do Zique. Vibrou bastante com a defesa aí o goleiro Sérgio, depois sentiu ali, recebeu atendimento médico. Tomando aquela aguinha, dando aquela acalmada, mas tá tudo bem com o goleiro Sérgio. Tem escanteio aí, Portugal, Pani já tá preparado para a cobrança nas arquibancadas, incentivo da torcida portuguesa. Corte ali na primeira trave do Milosavljevic. Zique tenta espaço, a batida de perna esquerda, teve desvio, amorteceu o chute. Tranquilidade para o goleiro Aksentievich. Rakitić. Tirando a bola, Portugal adianta a marcação, os quatro homens ali na quadra de ataque e de defesa da Sérvia, mas errou o passe o Rakitić. Chegamos aí à marca de 10 minutos, metade do segundo tempo, faltam menos de 10 agora no cronômetro para acabar o jogo. Lembrando que se tiver empate temos prorrogação e se o empate persistir tem pênalti. Reclamação ali de um toque de mão no lançamento. O Z ali pegou no peito, né? Não pegou nada na mão. Segue o jogo. Olha o Dico. Protegeu. Vai tentar girar. Marcado pelo Rakitić. É lateral para Portugal. Teremos emoções até o segundo final, certamente, dessa partida. Mais um jogo equilibrado, mais um jogão de futsal. Olha o Zique tentando girar dentro na área. Deu duro o Rakitić. Jorge Braz ali passando suas orientações. Ricardinho que está aí de volta à quadra. Vai cobrar ali o lateral. De longe, desvio ali no meio da área do Kotić. O André Coelho chutou de fora, mas não chutou, não pegou tão forte assim na bola, né? Facilitou o corte. Vai ter outra oportunidade, ajeitou, bateu, subiu demais, errou o alvo. André Coelho, o goleiro Aksentievich vai repor a bola em jogo. Bem marcado ali, o Afonso tenta a bola na frente, sai da área com a cabeça e joga para a lateral o goleiro. Afonso
mais atrás com o André Coelho. Ricardinho pede e recebe. Por cima, devolve o passe. O Zico tenta a finalização, pressionado pelo Tomic. Não consegue finalizar bem a bola da frente. Olha o Zico, tenta um giro. Em cima do lance, mais uma vez travado pelo Rakitić. Lado, toque e o erro ali na sequência do Cotite. Bola de Portugal novamente. Afonso, marcado, deixa atrás com o Ricardinho. Ricardinho levanta a cabeça, prende, pisa na bola, tenta espaços. Portugal nesse momento tem dificuldade de sair dessa marcação sérvia. Afonso tenta devolver ali, mas a bola não chega no Eric. Ricardinho. Joga mais pra frente, o Afonso passa. Devolução do Ricardinho. Vai pra jogada, pra tabela. A batida de longe, o desvio do Petrov ali na área. Vai ganhar escanteio a seleção de Portugal. Eu achei que foi escanteio, o Ricardinho também achou, né? Mas a arbitragem deu tiro de meta, deu posse de bola pro goleiro sérvio. Tentativo, giro, bebe! Salva Portugal, tem a chance do contragolpe. O Afonso passou a jogada individual, batida, o Sobra defendeu, Aksentjevic. Afonso mais uma vez, Aksentjevic. Bebe de um lado, Aksentjevic do outro, boas defesas dos dois goleiros. Tem Ricardinho de novo, Portugal, um erro do passe do André Coelho. Você confere a repetição duas vezes, três agora o Aksentjevic. Ricardinho, capitão da seleção portuguesa, 6 vezes eleito melhor jogador do mundo, uma das lendas aí do futsal. Aí o jogo vai ser reiniciado, a cobrança do lateral a favor da Sérvia. Tá aí na bola o Cotić. A preocupação do torcedor português aí na arena. Do giro ali do Eric, fez o corte por baixo, lateral para Portugal. Outro jogo, a República Tcheca fez 2 gols, está 4-2 para a Espanha, estava 4-0, está viva ainda também a República Tcheca por lá. Portugal tem mais posse de bola, né? Inverteu. Antes a Sérvia tinha no primeiro tempo, agora 56% para Portugal contra 44% no total da Sérvia. São 25 finalizações a gol de Portugal contra 23 da Sérvia. O cara começou a chutar muito mais nesse segundo tempo, né? Tinha virado 20-10 a favor de Portugal. Você vê como a Sérvia mudou e cresceu na segunda etapa e mudou o panorama do jogo. Olha a batida do Lazarevic, a bola sai à direita do gol.
Quase, quase a virada serve aqui em Kaunas. Jogo tenso nesses 6 minutos finais. Podemos ter prorrogação se o empate continuar. Ricardinho passa o pé por cima da bola, abre lá na direita, recebe de volta. Miguel Ângelo tá aqui, ele prefere o toque do João Matos. Ricardinho de novo, é o cara decisivo, belo drible, não tem espaço, a bola pega na marcação do Raichevic, sai. Ricardinho tem pressa, bate o escanteio, novo corte do Raichevic, novo escanteio para Portugal. Tentou João Matos, não consegue a finalização, olha a chance da Sérvia no contra-ataque. Tentou bater, bebe, faz a defesa em dois tempos. Quase, quase o Petrov faz o terceiro gol sérvio. Jogo lá e cá, serão minutos finais de emoção em Kaunas que você acompanha aqui na tela da FIFA TV. Ricardinho, com Miguel Ângelo, a bola correu demais e saiu a favor da Sérvia. Termina ali na frente e o Radovanovic, marcado por dois, a bola saiu, é lateral português. É o Ângelo, travou, procura o companheiro melhor colocado, Ricardinho, no drible e falta para cima dele, falta do Milosavljevic, na verdade falta do Lazarevic, é o número 9, não o número 4, para cima do Ricardinho, tem pressa, né? Falta já cobrada, Ricardinho, tenta o toque ali do lado, Miguel Ângelo pede no meio, Ricardinho de novo, João Matos é quem recebe agora. Falta da tabela na troca de passos, achou espaço, boa bola pro Miguel Ângelo na cara do gol, perdeu! Um ótimo passe pro Miguel Ângelo que saiu na cara do goleiro Aksentjevic. Tinha a chance de fazer o terceiro gol, que poderia ser o gol da vitória, perde o gol o Miguel Ângelo. Aí na marca dos 5 minutos finais, passamos de 15 minutos de jogo no segundo tempo. Jogo tenso, jogo equilibrado. Belo lançamento, Miguel Ângelo de novo. Na verdade, é o Fábio Cecílio. Dois na marcação, acaba cometendo falta de ataque ali do Fábio Cecílio. Na repetição, como ele deixou a bola escapar e depois acabou empurrando ali com o braço esquerdo o adversário. Olha a Sérvia descendo pelo lado esquerdo, jingou para cima da marcação, a batida, a bola sai à direita do gol, no chute do Kocic. Se lamenta o jogador sérvio. Portugal tem mais a posse de bola, mas a Sérvia está vivíssima, né? Quando sai em velocidade, é muito perigoso o time sérvio. Tá com cara de prorrogação esse jogo, hein? Tá com cara que você que está assistindo aí nessa sexta-feira aí no Brasil vai ficar mais alguns minutinhos aí na frente da tela. Kocic recebe na esquerda, passa ali pelo meio, Aleksic, a batida no Kocic, a bola sai em linha de fundo. O Bebe vai repor aí, você vê na repetição. Mais uma jogada perigosa, mas errou o alvo por uma certa distância. Bruno Coelho vai tentar gingar para cima da marcação, não encontrou espaço, devolveu no pane atrás. Aí girando a bola a seleção portuguesa, buscando os melhores espaços, tem dificuldades para sair da marcação. E o Bruno Coelho já cobrou rápido para o pane. Vai encarar a marcação, tocou aqui dentro da área, defendeu, o Aksentjevic assobra de novo, Aksentjevic. O goleirão vai salvando a Sérvia, mais uma vez Aksentjevic pegou duas vezes a finalização do Miguel Ângelo. Goleiraço sérvio.
mais um goleiro experientíssimo nesse campeonato, né? 38 anos de idade, do Miodrag Aksentjevic, camisa 1, joga no futsal da Alemanha, no Stuttgart Futsal Club. Dois minutos e 50 segundos no relógio. Momentos finais de tempo normal na cidade de Kaunas. 2-2, podemos ter a primeira prorrogação dessa Copa do Mundo de Futsal Lituânia 2021. Aí o Pani errou na tentativa de saída. Vai ter a chance a Sérvia no contra-galopo. Tomic tem desvio, escanteio para a Sérvia. E aí, tempo técnico pedido. Você vê no contra-ataque. O chute do Tomic, a bola desviou ali no meio do caminho no André Coelho. Tempo técnico pedido pela seleção da Sérvia, pelo técnico Dejan. Vamos ouvir. Nemojte idete, alo, nemojte da se zalećete gore, stani na centar, čekajte na moj znak. Samo ću momentno dva preko centra, skupite, nemojte spustiti na ziki, alo, volim. Šta mi je bilo što kada ga lojac, kad bus proti Simas. Kada treba se izvuče, da ja je primio i da dam tebe na dijagonalu. Ali, brate, moj, jedan je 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 moj, Još jedno, ljudi. Ima me, slušaj. Ljudi. Tito je 2-2. Tito je 2-2 kraj. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Samo gubi. Još jedno. Imali smo 0-2. Verovali, došli smo do 2-0. Sad verujemo u pobedu. Ajde, ajde. Tá aí animado o time sérvio, né? Como a gente sabe, não dá pra entender o idioma sérvio, mas estão animados aí, passando força. Sérvia vai conseguindo um resultado de certa forma surpreendente. A gente sabia que seria jogo duro, sabia que Portugal não ia ter facilidade, mas na teoria Portugal é a seleção favorita, um dos candidatos ao título, favorita contra a Sérvia. Pode ganhar o jogo, mas é um jogo duro. Olha a batida no rebote do Bebe, erra o alvo Rajčević, primeiro Tomic, o Bebe fez a defesa, na sobra o Rajčević, acabou errando o alvo. A Sérvia está tendo oportunidades de ganhar o jogo, inclusive, né? Pani, Ricardinho, linha pra cima da marcação, deixa no Pani, o Zic tá ali na frente, pede a bola, Dadu ali recupera o time sérvio, o goleiro sai do jeito que dá o Aksentjevic, quando o Zic apertava, chuta a bola pela linha lateral. Pani, a batida, chutou mal, chutou travado ali, facilitou a vida do goleiro Aksentjevic. E já lançou lá na frente, saiu do gol o Bebe. Na marcação, a bola passa direto. É posse de bola para Portugal. Dois minutos finais do tempo normal. Será que teremos prorrogação mesmo? Ricardinho, será que alguém decide nesses minutos finais? Jogo aberto, jogo difícil, jogo duro. Portugal e Sérvia, um duelo europeu. O atual campeão europeu, Portugal, contra essa valente seleção da Sérvia. Conseguiu a classificação para as oitavas no último jogo. Pani, palma, Aksentjevic. Uma paulada do Pani de perna direita. A bola tinha endereço. Espalma o goleiro sérvio. Aquela acalmada, aquela aguinha pro Aksentjevic, aquela secada na quadra, 1 minuto e 38 no relógio. Aí o Ricardinho para cobrar o lateral. Portugal tenta o gol nesse finalzinho, cruzamento, Pani não conseguiu finalizar bem. A bola foi em cima dele e não conseguiu armar o chute. Olha a Sérvia no contragolpe. Ganhou bem o André Coelho. Zic. André Coelho passa. Recebeu. Na recuperação. A bola não chega nele. Chega no goleiro. Aksentjevic de novo. Lançamento com as mãos. Buscando o Rajčević. Tem corte e a lateral para a Sérvia.
corte do Panini no meio do caminho, chance do contra-golpe, não consegue dar sequência, deu duro por baixo ali o Lazarevic, o Panini reclama, é lateral certo. Vai sair pela linha de fundo, né? Quem vai recomeçar e o goleiro Aksentjevic, nada de lateral. Não consegue ir ao ataque a Sérvia, lateral para Portugal agora. Não, teve desvio, lateral para a Sérvia, perdão. Minuto final de jogo em Kaunas. Um minuto para a gente ir para a prorrogação ou para alguma das duas equipes aí fazer o gol decisivo, o gol da vitória. Por enquanto a gente vai indo para a primeira prorrogação dessa Copa do Mundo. Ricardinho apertou na marcação para cima do Petrov e lateral para a Sérvia. Petrov, toca no Haitchevich. Rakic, lançamento longo aqui na direita para o Petrov, dominou. Coloca mais atrás, o relógio vai correndo, Rakic. É agora a Sérvia que está no ataque, tem a chance de um gol nos minutos finais, limpou a batida, fica na marcação. A bola sai aqui perto da linha de fundo, é lateral para a Sérvia, 30 segundos no relógio. 2-2 Portugal e Sérvia, o placar na Arena de Kaunas. Abriu 2-0, a Sérvia foi buscar, né? Não tem jogo fácil realmente nas oitavas de final. Portugal está com uma dificuldade enorme de finalizar nesse segundo tempo. Quem finalizou mais no segundo tempo foi a Sérvia, mas olha o Panini, a batida fica de novo na marcação. 14 segundos no relógio. E tempo, né? Tempo pedido ali pelo técnico português Jorge Brás, 14 segundos, pode ser a última tentativa nesse tempo normal. Vamos ouvir o Jorge Brás. Só isto. Aparece aqui a apoiar o pai, tá? Olha, ele vai-te aparecer a apoiar. Em princípio tem espaço. Lutar em cara. Vamos ter aqui Zico. Mas vai-te achar aqui a lei, ok? Trás. Eu me juro que eu assumo. Ok? Um jeito assim, tu fica só aqui a dar um tiro. Joga, devolve, anda tu ao meio, encara aqui em cara, Zico, e começa as línguas, vai-me aqui para esta linha de fundo, e fica bem aberto, ok? Vais ficar com muito espaço, vais ficar tu com a decisão aqui para o André. Eu vejo o jogo, mano, eu vejo o jogo. Tá aí, última jogada do tempo normal, 10 segundos, Portugal tem a última esperança ali, será que vai conseguir chutar, será que vai conseguir atacar, ou teremos mesmo tempo extra, 4 segundos, não tem espaço para chutar Portugal, bola na frente do Zic, termina o jogo em Kaunas, Portugal não conseguiu nem finalizar nesse último lance, placar de 2-2, teremos prorrogação para definir quem passa para as quartas de final, Ricardinho e André Coelho marcaram para Portugal. Dois gols de Lazarevic para o time da Sérvia. Portugal 2, Sérvia 2. So we're going to over extra time. O outro jogo terminou em Vilnius, 5-2 para a Espanha, vitória da Espanha. A Espanha está classificada para as quartas de final. Quem passar aí de Portugal e Sérvia já sabe que vai ter a Espanha na próxima segunda-feira como adversário nas quartas de final. Onde
Os mesmos. Tempo normal terminou com Portugal com uma muito pequena vantagem na posse de bola, 51% a 49%. Nas finalizações, 40 chutes de Portugal contra 32 da Sérvia, sendo que desses 40, 16 foram na meta e dos 32 da Sérvia, 14. Você vai revendo aí alguns dos belos lances desse gol do Ricardinho, primeiro gol do jogo. Vai revendo os gols aí enquanto os dois treinadores vão passando as instruções para a prorrogação. É a última vaga nas quartas de final da Copa do Mundo de Futsal, que vai ser decidida na primeira prorrogação dessa edição da competição. E só não podemos dar nada. É defensiva dele. É só isto. E agora é uma história. Temos que ir buscar. Gente. Tá aí o Jorge Brás, toca o sino. Tempo esgotado para as instruções. Vamos para a prorrogação. Vamos para a prorrogação. Vamos para mais momentos decisivos. Está aí os dois capitães. O Prusic de um lado, o Ricardinho de outro. O árbitro uruguaio, o Daniel Rodrigues, está ali. Tirando o cara e coroa mais uma vez para ver para qual lado, quem começa com a bola. Lembrando que se o empate se mantiver nessa prorrogação, teremos decisão por pênaltis para decidir quem avança. Aí bola já no centro da quadra, saída vai ser de Portugal. Tá aí, apita o árbitro, bola rolando em Kaunas para prorrogação, Portugal e Sérvia. Lembrando que, claro, para quem não tá, para quem não acompanha tão de perto o futsal, para quem não é tão familiarizado, a prorrogação são dois tempos de 5 minutos. E com um cronômetro parando também, assim como acontece no tempo normal. Temos aí 5 minutos nesse primeiro tempo da prorrogação, o erro de passe do Pani. Zarevic tenta sair lá de trás da Sérvia. Portugal aperta na marcação. Mais a parede ali o Tomic. Zarevic de novo, autor dos dois gols do time sérvio. A torcida de Portugal faz barulho nas arquibancadas da arena aqui em Kaunas. Pani recebe pela esquerda, tenta gingar, ficou na marcação, a chance do contra-ataque sérvio. É o Rajčević, a batida já estava desequilibrado, a bola quase saindo, chutou fraquinho, sem perigo. O goleiro Bebe vai recuperar aí a bola em jogo, já está com o Ricardinho. André Coelho, Pani, Ricardinho novamente. Derrubado ali o André Coelho. É falta a favor de Portugal. Domina ali o grandalhão Tomic. Falta marcada para cima do Eric. Caiu ali sentindo a cabeça. O Tomic mais uma vez não se conforma. O Eric ficou sentindo ali a cabeça. Vamos ver na repetição se teve uma pancada. O que aconteceu exatamente? Tá, e o Tomic que dominou, deixou o braço, né? Deixou o braço. E você viu que ali os jogadores ali do banco e a comissão técnica de Portugal ficaram pedindo cartão amarelo, né?
tá tudo bem aí com o Eric. A arbitragem preferiu não dar o amarelo, até porque o Tomic já tem cartão amarelo. Se toma o segundo, seria expulso. Ricardinho. Vani. Aí tocando bola, Portugal. Eric. Passou ali o André Coelho. É o Pani quem tá com ela. Agora sim, o André Coelho. Ricardinho, leva pro meio, a batida, a bola sai à esquerda do gol. Serve querendo fazer história aí, né? Chegou às oitavas na única participação em 2012, se elimina Portugal, é a melhor campanha da Sérvia na história das Copas do Mundo de Futsal, logo na sua segunda participação no campeonato. Tá aí o lateral cobrado, Pani fez o corte, mais um lateral para a Sérvia. Trabalha lá atrás com o goleiro Aksentjevic. Tentativa do lançamento, Tomic não domina. Teve o corte português, mas o último toque foi do jogador Sérgio. Ricardinho é o organizador do time, é o craque. É dele que se espera uma jogada aí decisiva do mágico pro gol da vitória português. Pani aí pra cima da marcação, abre espaço pro chute. Gol! Pani de perna direita, abriu bem, tirou da marcação, soltou um foguete no cantinho do goleiro Aksentjevic. Pani, camisa 11, faz o terceiro gol português em Kaunas. O primeiro tempo na prorrogação, com 2 minutos, Portugal 3, Sérvia 2. Pode ser o gol da vitória, pode ser o gol que coloca Portugal nas quartas de final. Pani, que é um jovem jogador, 21 anos de idade, joga no Sporting de Lisboa, mais um aí dessa nova geração de grandes jogadores de futsal de Portugal. Teve a chance agora de fazer o quarto a seleção portuguesa. Você vê aí nesse contragolpe, ó. Jogada individual do Eric, né? Toquinho, quase salvaram ele já dentro da área. Batida! Eric! Gol! Camisa número 8 faz o quarto gol português em Kaunas. Cobrança de escanteio, chute de primeira, de perna esquerda. Chute forte no cantinho, mais uma vez não deu pro goleiro Aksentjevic. Pra decepção pro Dejan Magis. Pra comemoração do Jorge Braz e pra muita vibração do Eric. 4-2 Portugal. Mais um jogador do Sporting, primeiro. Primeiro foi o Pani, depois o Eric, só uma correção, o Pani tem 31 anos, não 21, já falei que jornalista não sabe fazer contas matemáticas, eu vi aqui que ele nasceu em 1989 e fiz a conta errada, mas tá aí, 31 anos pro Pani, autor do terceiro gol, e o Eric tem 26 anos, autor do quarto gol português, os dois jogam no Sporting de Lisboa. Agora Portugal vai tocando a bola e gastar o tempo, né? Faltando 2 minutos para acabar o primeiro tempo da prorrogação. João Matos. Pani de novo. Vai tocando, fazendo o relógio correr. Tentativa do elástico ali do drible.
pediu falta, parou na marcação, a falta não foi marcada. A Sérvia agora que tem pressa. A Sérvia que tem que ir pra cima pra buscar um empate. Rakitić, toque na esquerda. Não conseguiu a finalização, mas ganhou o escanteio. Ali o Petrov na cobrança do escanteio. No primeiro pau, Afonso consegue roubar. Na velocidade, ganha, vai pro ataque, vai fazer mais um. Defendeu o Aksentjevic. Fôlego, gás total do Afonso, hein? Entrou descansado e ganhou na velocidade da marcação e quase, quase fez o quinto gol de Portugal. A batida do André Coelho ficou na marcação de novo. Mais um lateral para Portugal. Aí o André Coelho tentou devolver ali no na ponta ali, não deu certo, é bola da Sérvia. Sobe a marcação, dificulta essa saída de bola ali da defesa sérvia. O Rakitić chutou em cima do João Matos, mais um lateral para a Sérvia. A Sérvia esteve atrás do placar no tempo normal por 2 gols, assim como está agora, né? E conseguiu um empate por 2-2. Precisa fazer o mesmo agora em menos tempo na prorrogação, faltando 1 minuto para o primeiro tempo, depois teremos mais 5. Vem por baixo o André Coelho, cortou, é lateral para a Sérvia. Tá aí o Kotić na cobrança, deixou atrás o carequinho aí, o Rakitić. Mais um corte, mais um lateral sérvio. É o Fábio Cecílio que tá aí o camisa 5. Petrov se movimenta, Lazarevic já fez 2, finalizou travado. Olha o Afonso, colocou na frente demais, não deu para o Fábio Cecílio. 48 segundos para acabar esse primeiro tempo. Petrov, Rakitić. Ele vai tocando a bola, consegue retomar o João Matos. Devolve, recua no goleiro Bebe. Fábio Cecílio, Portugal gasta o tempo. Agora o lançamento longo, buscando aqui na frente. Fábio Cecílio, pela marcação, conseguiu ganhar o cruzamento para trás, Petrov salva, a bola não saiu, a Sérvia tenta o contra-ataque, Portugal já recompõe o seu sistema defensivo, Lazarevic saindo com Rakitić, Portugal dá duro, a bola vai sobrar no Fábio Cecílio, tentou devolver ali no André Coelho, teve o corte do Kotić, é escanteio para Portugal. O Afonso na cobrança do escanteio. Jogou atrás a batida. Lazarevic corta. Mais uma batida. Tem desvio. É mais um escanteio para Portugal. 10 segundos no relógio para terminar o primeiro tempo. Cobrou o escanteio e vai cobrar o lateral agora. Corte da Sérvia, tentativa do contragolpe. Segundos finais desse primeiro tempo, a chance do Lazarevic. Fechou bem na marcação o André Coelho. É lateral para a Sérvia, faltando 3 segundos. E aí tá sentindo aparentemente cãibras, né? O Lazarevic. O André Coelho tá ali ajudando ele, fazendo aquele típico movimento ali, puxando a ponta do pé. Mas acho que já tá tudo bem com ele, entrou ali o médico, o Lazarevic tá de pé. Vai ter que sair da quadra, mas deve retornar aí com a mão ali na panturrilha esquerda. Sai, mano! Sai, mano!
cobrança, corte do Afonso, fim do primeiro tempo da prorrogação em Kaunas. Portugal conseguiu 2 gols, 4-2, vai conseguindo a vitória. Faltam 5 minutos no segundo tempo da prorrogação para Portugal carimbar essa vaga, nas quartas de final. Mas a Sérvia está viva, já mostrou isso no tempo normal quando conseguiu 2 gols em 5 minutos para empatar a partida. Você vê os dois técnicos dando instruções. Muito provavelmente a Sérvia vai usar aí algum artifício, talvez do goleiro linha, né? Que os times que estão perdendo costumam fazer nos minutos finais para ter a vantagem numérica, um jogador mais de linha quando tem a posse de bola. Portugal vai ter que se defender bem aí, tem 5 minutos para carimbar e comemorar a vaga nas quartas de final. Você vê aí o gol do Pani, o terceiro gol, e depois o Eric, o quarto gol português. Tá aí, toca o sino, fim do intervalo da prorrogação. Bora para os 5 minutos finais. Se a Sérvia conseguir a reação e 2 gols, teremos pênaltis. Se não, Portugal avança para pegar a Espanha nas quartas da próxima segunda-feira. Aí a bola já está rolando e como previsto, como esperado, tá aí como goleiro linha, de camisa de goleiro amarela, o Kocic, número 3 da série. Lazarević tocou no Kocic, já vai rodando a bola com 5 jogadores de linha nesse momento contra 4 de Portugal para tentar a reação. Isso, o relógio vai correndo enquanto eles tocam a bola. Bom para Portugal, não pode deixar chegar em boas condições de finalizar. Tem sempre um homem sobrando, claro, nesse momento a Sérvia. Portugal fica com os 4 ali correndo, tentando fechar os espaços. E o Kocic já se mete ali na área. O Uzbequistão, no jogo passado, conseguiu bons gols assim contra o Irã, né? Com o goleiro linha, o Kamuroev, jogando de goleiro linha no final, quase conseguiu empate o Uzbequistão. Acabou perdendo por 9-8 para o Irã, um jogaço. E agora mais um jogaço aqui nessas oitavas de final. Passou um minuto da Sérvia tocando a bola sem conseguir finalizar. Precisa de 2 gols para empatar. Lazarević. Kocic. Vai rodando. Não consegue o espaço. Aí o Lazarević. Abriu perna esquerda, travou. Não conseguiu espaço para o chute, joga atrás. Bola na direita, batida, bebe. Olha o rebote, Lazarević fica na marcação do Pani. Vibra o Bebe, vibra o Pani, vibra o torcedor português. Você vê na repetição aí, conseguiu a finalização a Sérvia. Segue na quadra de ataque, segue tentando a reação. Rakitić de novo. Portugal está fechando bem os espaços. Lazarević deixa lá na direita com Rajčević. 3 minutos para o final. 3 minutos para o final do jogo. Olha a bola na área. Perdeu! O Kocic conseguiu um belo passe ali na frente, na área. Me pareceu o Rajčević que finalizou para fora. Contra-golpe de Portugal. Não dá sequência, recupera o Lazarević. Portugal recupera de novo, recupera o Bebe. Tá aí o Ricardinho.
Tabela, Ricardinho recebe na frente. Tenta o espaço. Toca atrás de novo, gasta o tempo. 2 minutos e meio. A torcida portuguesa grita olé aí nas arquibancadas. O erro de passe ali do Ricardinho, não se entenderam bem os jogadores. É lateral para a Sérvia. Rotić. Rakić. A Sérvia girando, girando e Portugal se fechando muito bem ali. O carrinho do João Matos pede um toque no braço ali o jogador sérvio. A arbitragem diz que não foi nada, que um pênalti é escanteio. E aí tempo, mais um tempo técnico pedido. Acho que foi pelo técnico sérvio, né? Ah, não, foi um desafio, né? É, foi o desafio pedido pelo técnico sérvio, pela comissão sérvia, que essa bola teria pegado na mão aí do João Matos nesse cruzamento do Rajčević. Que pegou no braço ali, no cotovelo, pegou, né? Tava meio colado ao corpo. Tem que ver o que vai interpretar a arbitragem, se foi pênalti ou não. Acho que não, mas vamos ver aí o que, que o uruguaio Daniel Rodrigues e o argentino Dario Santamaría vão falar. Nada de pênalti, né? Pra protesto dos sérvios e comemoração dos portugueses. Jogada normal, segundo a arbitragem, apenas escanteio para a Sérvia. E aí a reclamação do Aksentjevic. E aí, que papelão, né, do goleiro sérvio, né? Tomou o cartão amarelo, deu um tapa na mão do cartão amarelo ali do juiz e tomou o vermelho. Que papelão do Aksentjevic, goleiro sérvio, que estava jogando demais, pegou muito durante a partida, um grande goleiro, experiente, a gente já citou o Aksentjevic. 38 anos de idade, mas uma atitude patética, não sabe perder, falta de espírito esportivo, foi merecidamente expulso. Pode tomar uma suspensão aí o goleiro sérvio. Aí o escanteio cobrado. Faltando 2 minutos para o final de jogo em Kaunas. A Sérvia tem aí as últimas esperanças. Precisa de 2 gols para levar para os pênaltis. Missão dificílima. Tentativa, gira. Toque do lado para o Rakić. Portugal vai se defendendo bem. Portugal vai comemorar essa vaga nas quartas de final. A torcida portuguesa incentiva. Faz barulho nas arquibancadas na Lituânia. Rakić. Vê como fica com a posse. Gira, mas não consegue finalizar, né, o time sérvio. Portugal encaixou bem essa marcação aí. Finalizou agora, mas sem ângulo. Rajčević tranquilo bebe. Acabou não conseguindo ali finalizar com um time sem goleiro, né? Com goleiro linha, com um goleiro de ofício. Tocando a bola aí, Rakić, a batida, defendeu, bebê! Uma paulada do Lazarević de fora da área. O artilheiro sérvio, que já fez os 2 gols do jogo, tentou o terceiro, mas o bebê estava esperto. Entramos no minuto final, último minuto de jogo em Kaunas. Portugal vai classificando, olha a batida do Lazarević, tem desvio no meio do caminho, a Sérvia pede pênalti de novo, a batida sem goleiro, para fora! Erra o alvo! Vamos ver aí na repetição, ó. O Lazarević bateu, e aí o Bebe tentou ali por cobertura, mas errou. A batida de longe, tem o desvio! Gol da Sérvia! Lazarević, camisa número 9, sempre ele, né? Conseguiu espaço, a batida forte, a batida firme do artilheiro, camisa número 9. Lazarević é o terceiro gol da Sérvia.
Ainda não acabou não, amigo. 4 Portugal, 3 Sérvia. Faltam 40 segundos. Quando a gente acha que já viu de tudo, quando acha que o jogo vai acabar, o Uzbequistão provou que não estava morto contra o Irã. A Sérvia vai provando que não está morta contra Portugal. Seria um empate heróico do time sérvio. E o time agora podendo levar para os pênaltis sem o seu goleiro titular, né? Que fez aquele papelão e foi expulso estando no banco de reserva. A batida aí do João Matos é lateral para Portugal. Da Sérvia protesta bastante ali, né? Ali é quem tá, é a terceira árbitra, a Valéria Palma do Chile. Fala muito ali o banco sérvio, reclama demais. Aí o escanteio, não foi lateral, não foi escanteio para Portugal. Batido, já recuperado. Olha o contragolpe, Petrov, são 2 contra 2. Não conseguiu avançar o Rakitić. Deixou no Haitjevic. 20 segundos para o fim do jogo. Olha o Kocic, pode ser a última oportunidade da Sérvia tentar o empate. Kocic, Portugal se segura. Poucos segundos para comemorar a vaga nas quartas de final. Olha o cruzamento, não consegue finalizar. Vai sobrando a batida, tira o Pani, a batida, tira o Bebe Petrov para fora. Comemora muito o João Matos, é praticamente um gol defesaça ali do João Matos com as costas, né? Se jogou no chão com as costas, evita o gol da Sérvia. Emoção até o final, não acabou não, hein? Tem 6 segundos do relógio. 6 segundos do cronômetro. Mas a posse é de Portugal, o Ricardinho vai gastando tempo, chuta pra frente, vai gerar 1-0, termina o jogo em Kaunas. Vitória de Portugal, 4-3 contra a Sérvia na prorrogação, em mais um jogaço de futsal aqui na Copa do Mundo da Lituânia. Portugal avança para as quartas de final. Portugal vai enfrentar a Espanha na próxima fase, jogo na próxima segunda-feira. A Sérvia, que foi valente, que lutou bastante, está eliminada da competição, volta para casa. Temos, portanto, todas as quartas de finais definidas nesse Mundial. Antes de terminar aqui a transmissão, vamos só passar para vocês. Definidos, Brasil e Marrocos. Em domingo estaremos ao vivo a partir das 10 da manhã, horário de Brasília, aqui na FIFA TV. Brasil e Marrocos. Temos também Rússia e Argentina. Temos Portugal, Espanha, Irã e Cazaquistão. Com essa comemoração dos portugueses, do Ricardinho, com a decepção da Sérvia, a gente vai ficando por aqui, mas voltamos no domingo com o início das quartas de final, sempre ao vivo aqui com narração em português no canal do YouTube da FIFA TV. Eu agradeço a companhia de vocês, agradeço quem ficou ligado nessa sexta-feira até esse horário assistindo com a gente. Agora sextou, né? Bora sexta-feira aí, final de semana tá chegando, vamos aproveitar pós-trabalho. E domingo tem mais futsal aqui na tela pra você. Boa sexta-feira pra todo mundo, um grande abraço e até domingo. Dostojan oproštaj futsal reprezentacije Srbije sa svetskog prvenstva posle kvalitetnih partija u grupnoj fazi protiv treće selekcije na svetu, selekcije Irana, potom i aktualnog prvaka sveta Argentine, potom i ubedljiv trijumf protiv Sjedinjenih Američkih Država, usledio je još jedan izuzetno kvalitetan duel protiv aktualnih šampiona Evrope.
A svakako, mislim da se nismo obrukali ono što smo rekli, da ćemo poginuti, da ćemo staviti srce na terenu, to smo uradili. Problematično u današnjoj utakmici je malo straha koji se pojavio u prvom poluvremenu. Jednostavno, utakmica je takve važnosti bila, protivnik takav, da malo su nam se ocekle noge, međutim, na poluvremenu smo se dogovorili da ćemo uraditi, dati sve od sebe, da jednostavno pokažemo da možemo i protiv Portugala da igramo. Vratili smo se u meč, nesrećan go, četvrti nas je poremetio, da nije bio taj nesrećan go, jednostavno možda bi se došlo 3-3 pa bi bilo na penale. Pokazali su više želje danas, malo su bili hrabriji od nas i to im se vratilo. Kako možete biti ponosni na svoje igrače posle turnira? Ponosan je blaga reč, mislim da sam preponosan na ove momke. To su divni momci, postavili su srce na terenu, pokazali su da njih u buduće može da se računa. Mislim da su napravili jedan veliki iskorak na futsal mapi, jer jednostavno sad nas svi vide kao jednog preozbiljnog rivala. Znači, niko nas više ne želi da igra protiv nas, nije lako više igrati protiv Srbije. Hvala puno. Hvala. Dragan Tomić, posle izuzetno teškog i kvalitetnog duela protiv selekcije Portugala. Pa jeste, očekivali smo da će biti teško i da će biti baš teško protiv njih. Oni su evropski prvaci, takmičarska su ekipa, osvajali su, znaju kako se osvaja trofej, osvajali su mnogi igrači i evropsko prvenstvo i ligu šampiona. Tako da znali smo da će biti teško, pokazali smo karakter, vratili smo se u igru i eto, dva gola u bukvalno 20-30 sekundi smo dobili, što je rešilo utakmicu. Moram se zahvaliti svojoj ekipi na celom turniru, borili smo se hrabro, igrali kvalitetno, imali tešku grupu i jedno veliko bravo za nas, ja sam ponosan na njih svakako. Svakako veliki uspeh, pošto je Srbija jedna od šest evropskih selekcija na mundijalu. Pa jeste, sigurno. Mi smo se radovali i slavili kad smo se plasirali na svetsko. Kao da smo ga osvojili, ali je to svakako veliki uspeh za nas. I eto, drugi put smo ovde i krivo nam je što smo ispali u osmini finala. Imali smo samopouzdanje za dalje, ali eto, nova šansa je da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo, da pokažemo kakva smo ekipa. Hvala. Fábio, uma análise a este jogo. Ah, fizemos um grande partido, um grande jogo. Na primeira parte fizemos uma excelente primeira parte. A segunda não foi tão boa, mas soubemos sofrer, soubemos ir atrás do resultado e acho que fomos a equipa justa vencedora. Agora vem a Espanha. Sim, vai ser uma equipa totalmente diferente da Sérvia. Agora o foco é na preparação e recuperar, que isso é o mais importante. Muito obrigado, Fábio. Tá. Jorge Brás, pedi-lhe uma análise ao jogo. Mais do que análise ao jogo é quando temos confiança e fazemos o que nós sabemos fazer bem, é difícil alguém ganhar-nos. Continuamos a ter um deslize aqui ou ali, que não podemos ter. Às vezes, alguns momentos ainda, não com a confiança toda, crescemos, passamos mais uma fase. Estamos prontos para ter ainda mais confiança e ser mais Portugal ainda nos quartos de final. E venha quem vier nos quartos, ainda nem sei.
cá estaremos nós, para sermos nós, termos orgulho em nós, em Portugal, no que nós jogamos, e para passar para as meias, para ir em busca do objetivo que nós queremos. Obrigado. Yeah.